Largo Padre Péricles, Perdizes. Na hora do rush, quase não se escuta o sino que chama os fiéis para a missa na igreja de São Geraldo. E olha que este sino e este largo têm história. A capelinha do largo originou o primeiro núcleo de povoação do bairro e as badaladas de outro sino na igreja da Praça da Sé, no distante setembro de 1822, anunciaram a independência do Brasil. Naquela época, São Paulo era uma cidade com menos de 5 mil habitantes. Na descoberta, há muitas gerações, os índios caçavam em Pangaembu, que em tupi quer dizer terra alagada, lugar que os colonizadores passaram a chamar de Pacaembu. Um fundo de vale no planalto de Piratininga, campo de caça com muitas aves e mamíferos. Bem mais tarde, o Pacaembu abrangia o que é hoje a Casa Verde, Limão, Barra Funda, Pacaembu, Perdizes, Santa Cecília e parte de Higienópolis. No lado oeste, a cidade terminava no Tanque do Arouche. Era o ponto de partida do caminho para Jundiaí, trilha de tropeiros que atravessava os Campos Compridos, mais tarde, Campos das Perdizes. Muito apreciadas pela população, essas aves, as perdizes, precisaram da proteção da lei. Em 1892, a Câmara Municipal aprovou uma lei proibindo a caça de perdizes e codornas e também a coleta dos ovos nos meses de procriação. Além de multa, havia 2 dias de prisão para os infratores. Mas o marco que consolidou a formação de um novo povoado foi a construção da capelinha Santa Cruz das Perdizes, em 1876. Eram casinhas de pau a pique como essa aqui, construída no Parque da Água Branca. Com o crescimento de São Paulo, começo da instalação de indústrias e chegada de imigrantes europeus, o núcleo residencial da cidade se expandiu. E logo, o bairro já tinha 4 ruas. Os primeiros moradores faziam uma penosa viagem em montaria, carro de boi ou carroça para ir até o Tanque do Arouche. Mas isso só até o fim do século XIX, que foi quando surgiu o bonde puxado por burros a partir do Largo das Perdizes. Logo, substituído pelo bonde elétrico, cartão de visitas da modernidade do século XX. Quando os trilhos subiram no Alto das Perdizes em 1909, já existia a Rua Cardoso de Almeida, homenagem ao ilustre político que residiu naquela rua, bem em frente ao ponto final do bonde. Aliás, várias personalidades moraram no bairro, antes de se tornarem nome de rua. Como o ministro Godoy, que morou neste casarão na Avenida Água Branca, esquina com a rua que recebeu o seu nome. Aos 72 anos, seu Aldemar ainda guarda um pouco do menino que ia visitar com o pai o sítio do avô, que também foi um armazém, exatamente no fim do bonde na Cardoso de Almeida. Meu pai entrou no ramo de construção e meu avô tinha um armazém aqui na esquina da rua Caiobi com a Cardoso de Almeida. Ali era a chácara do meu avô. E na esquina da Professor João Arruda até o cemitério do Araçá era tudo mato. Com o faveiro só tinha um caminho para você subir, ou de carroça ou a pé. Raros Fordes Bigodes desafiavam as ladeiras íngremes e esburacadas. Em 1921, como sempre no Largo das Perdizes, foi instalada a primeira bomba para vender gasolina. E 2 anos depois, o primeiro ponto de táxi. Seu Álvaro já tem 67 anos como taxista no bairro. Ele sabe. Aqui tinha uns 4 ou 5 pontos de táxi só. Tinha ali na rua Conselheiro Brotero, tinha aqui na Alameda Barros, tinha um ali na Caiobi, lá em cima, e na Rua Tupi. E das marotagens dos meninos? A rapaziada abaixava a cortina e tirava aquelas lâminas de aço
pra fazer espada. Ou com outra técnica. A gente jogava areia no trilho do bonde, o bonde brecava no ponto, pra parar no ponto, ele derrapava e ia lá, andava mais um quarteirão. A Cardoso de Almeida foi a primeira rua pavimentada do bairro em 1923, o ano marcado por grandes acontecimentos nas Perdizes. Começaram as obras do Colégio Santa Marcelina e do Colégio Batista Brasileiro. Em seguida, foi inaugurado o novo mosteiro das Irmãs Carmelitas, que seria o berço da PUC, a Pontifícia Universidade Católica. 3 anos depois, foi fundado o Asilo São Vicente de Paulo. Imigrantes portugueses formavam chácaras no Vale do Córrego Água Branca, onde as terras ainda eram baratas, e vendiam as verduras e flores em carrinhos de mão de porta em porta. Meu avô tinha armazém, botava lá para vender, vendia para o pessoal do bairro. Falando em agricultura, o prefeito Antônio Prado criou em 1904 a Escola de Agricultura, que por falta de aluno durou só 7 anos. No seu lugar, foi criado o Parque da Água Branca. Seu Orlando Frederico mudou para a Rua Caetés em 1938. Seu primeiro emprego foi calçar as ruas das Perdizes. Aos 93 anos, as pernas já não permitem os longos passeios que fazia pelos caminhos que ajudou a transformar. Ministro da Gama, Vardelém, essas ruas tudo aí. Asfalto tudo no braço, na picareta e na pá, foguia. Aqui a ministro Godoy pôs tudo aquelas guias ali. Assim. Muitos anos já, né? Eu levava comida para ele, às vezes ele vinha comer em casa. Depois, seu Orlando e Dona Laura se tornaram zeladores deste prédio, onde eles moram até hoje. Era uma profissão de futuro num bairro que ganhou os primeiros edifícios na década de 50. E começou com estilo. Um dos primeiros arranha-céus das Perdizes ganhou o Prêmio de Arquitetura na Bienal de São Paulo em 1957. Quem conhece, viveu e escreveu boa parte dessa história é o seu João Batista. Nasci na Rua Bartira, número 478, no dia 22 de abril de 1926. Seu João é autodidata. Aprendeu a escrever com a mãe. O caderno era o piso da cozinha e o lápis, um pedaço de carvão. Em 1945, aos 19 anos, lançou seu primeiro jornal, o Guarani. Escrito a lápis, num papel de embrulhar pão. O Guarani foi fundado em 1945, né? E eu também fazia o jornalzinho do time, o Guarani, né? Durou uns tempos, mas depois o time relaxou e o jornal parou também. 6 anos mais tarde, o Cruzeiro do Sul já tinha evoluído para o papel ao maço e a caneta tinteiro. Saiu uns 29, 30 números, né? Mas também não durou muito, durou 1 ou 2 anos e o time relaxou, né? No dia 17 de março de 1962, saiu o nosso jornal. Editorial. Nasce um jornal. Essencialmente dedicado às atividades do 25 de janeiro, vem à luz hoje este semanário. Esta relíquia é o primeiro número do órgão oficial do Grêmio 25 de janeiro das Perdizes. Tinha apenas 2 páginas. Durou de 1962 a 1981 e, com o tempo, aumentou de tamanho. Dito o que foi dito, desejamos ao nosso jornal todo o sucesso nas edições vindouras. Procuraremos fazê-lo cada vez melhor. As edições eram feitas pacientemente com uma letra caprichada e o uso de muitas colagens. É que cada edição tinha apenas 1 exemplar. Era filho único que passava de mão em mão. Nas capas, jogadores profissionais, mulheres bonitas, lindas paisagens e até o Papa João XXIII. Eu acompanhava os 25 de janeiro, todos os sábados, né? Eu marcava detalhes técnicos dos jogos, né? O primeiro tempo, tal resultado, gol de fulano, gol de ciclano, né? As escalações, e anotava o que os jogadores falavam em campo, né? Será que menos as palavras obscenas, né? Seu João é modesto. Na verdade, essa coleção de quase 400 edições prova que ele foi um cronista do bairro. Festejava os casamentos,
dava boas-vindas aos que nasciam e lamentava os que partiam. Era o registro de uma vizinhança mais solidária e o espaço público mais democrático. Tudo girando em torno de um time da várzea. Aqui muitos já morreram. Esse já morreu, Baby. Esse já morreu, Pessoa. Esse é o Evandro, esse é o Sérgio, esse é o Bracinho. Porque eu me lembro de umas 40, 50 partidas que eu joguei lá. Se perdeu duas, foi muito. Eu era back central. E o peão também era back central. Então, quando jogava eu e o peão, eu jogava de back central e de quarto zagueiro. Aquele peão, um servidor público apaixonado por futebol. Ele não tinha cara. Ele, se o juiz roubasse, ele tirava o apito do juiz e acabou. Não tem jeito. Ele sempre cuidando de clube de futebol, carregando a camisa nas costas, as bolas, ia colocar a rede no campo para os jogos do 25 de janeiro. O peão reuniu um grupo, tinha o seu Antônio, que era um comerciante de calçado aqui nas Perdizes. Tinha o seu Manuel, também um senhor que tinha um terreno vazio ali perto do campo. Cedeu o lugar, tinha uns dois cômodos lá e tal, transformaram em vestiário. Depois, aquele rapaz, o João, que é o escrevia o jornalzinho do 25 de janeiro, quer dizer, começou a crescer o clube, né? As fotos dependiam da boa vontade dos poucos colaboradores. Os gols eram meticulosamente reproduzidos com desenhos estilizados. Aqui tinha um jogador nas Perdizes chamado Amadeu, que era famoso pelas mentiras que ele contava, né? E ele falou que uma vez bateu um escanteio, correu, cabeceou a bola e marcou o gol, né? Um leitor do nosso jornal, ao ver essa sarja aqui, fez o seguinte comentário. Só faltava ele dizer que fez o gol de bicicleta, né? Ganhar com mérito, perder com honra. Quando esse lema era esquecido no calor da disputa, seu João fazia alguns alertas bem-humorados, como oferecer chá de erva cidreira para os jogadores mais esquentados. Os reincidentes eram ameaçados com a forca. Na sessão Butantã, uma boa dose de veneno. Na juiz daquele velho problema, é difícil um juiz de VAR apitar o jogo inteiro. Né? Se ele for expulsar um jogador, ele não consegue. Ele que vai pra fora. Ironia também para quem esquecia de pagar o recibo. Pague o seu recibo sorrindo. Uma cara emburrada estraga o dia de todo mundo. Lendo as reportagens e entrevistas, descobrimos histórias antigas que desapareceram quase sem deixar rastro. Ficamos sabendo, por exemplo, que Ademar Pantera saiu do time do Aimberé para ser artilheiro do Palmeiras e do Fluminense. Ele morava na Vila Vitória, uma comunidade de descendentes de ex-escravos conhecida como Navio Negreiro. Deixa eu só te mostrar como é que era primeiro. Caiovas. Caiovas. Campo. Do Aimberé. E da Caiovas aqui era o Navio Negreiro e aqui era Turiaçu e Avenida Sumaré. Então aqui fazia isso. E era para ser um navio, por isso que é Navio Negreiro. Seu José, um fã do peão, é um entendido do futebol. Nascido na Serra da Estrela, em Portugal, movimenta este bar de amigos aqui em Perdizes há 60 anos. Campo. Vanderlei. O Rio. Caiubi. Caetés. E Minerva, que você viu o desenho. O rio passava aqui, ó, em volta do campo, jogava a bola, vinha alguém pegar uma bola aqui no rio que caía. Esse aqui era o campo do 25 de janeiro. E todos eles se lembram do repórter, que registrou cada lance, cada detalhe.
depois dos jogos que a gente terminava e tudo mais, aí todo mundo ia para um barzinho, aí uma padaria e tudo mais, e aí começávamos a tomar cerveja e íamos até altas horas da noite tomando cerveja, fazendo batucada e contando sobre o jogo. Era aí que o João se inspirava para fazer o jornal. O carinho do redator com este jogador, acompanhando a vida dele depois de tantos anos, não apagou. Aquela admiração virou amizade e dura até hoje. O Landinho foi a revelação aí da Baixada em 1962. Ele tinha 15 anos. Jogava na ponta esquerda. Se entrosou tão bem no time que foi considerado um dos melhores jogadores do nosso clube. Mas ele foi um excelente jogador, né? E aí, meu, tudo bem? E o teu time, vai ou não vai? É, meu time sempre vai, né? Os negros, quando vinham pra cá, normalmente eles vinham pras Perdizes e ficavam em dois lugares próximos aqui. Um é aqui na Rua Caiubi, que tinha um casarão, onde entre a Ministro Godoy e hoje a Avenida Sumaré, e outra na Rua Professor João Arruda, também nesse mesmo endereço. E esses pretos, quando vinham para cá, não eram muito bem recebidos pelo pessoal da Calábria. Era mais ou menos... existia. Tanto é que o pessoal daqui não podia passar lá. Por quê? Acontecia brigas. Nem a polícia gostava de se interferir nessas encrencas. A Calábria ficou nesse buracão da Rua Monte Alegre. Inclusive, na Calábria tem uns irmãos que depois, com o passar dos anos... nos demos muito bem e tudo mais, que eram chamados irmãos metralha. Então eles ficaram conhecidos como irmãos metralha. Por quê? Eles primeiro batiam e depois conversavam. Entendeu? Aí iam perguntar o porquê que tinha acontecido. Então era no fim do campo do 25, que era a turma da Cardoso de Almeida com a Monte Alegre. E a turma falava a turma da Calábria. Eles eram brigueiros, porque eles eram italianos, calabres. Mas era ali de boa. Jogavam também no time do 25 também. Aí veio alguns industriais que já tinham uma certa idade, que era um clube praticamente misto de veterano com gente nova. Aí veio o Emílio Franzolin, delegado da primeira delegacia, jogar junto com a gente. O Dedé, falecido Dedé, que era um industrial. O seu Antônio, esse senhor que morava ali perto e era comerciante de calçado. Seu Antônio Maria participava só das atividades recreativas do 25. Era craque nas rodas de serestas e nas serenatas. Ele veio de Portugal em 1950 e aos 81 anos... Pois cheguei aqui no dia 12 de julho de 1950. E eu dizia para o meu pai, papai, por que é que eu preciso aprender tanta coisa? Meu Tó. Ele chamava-me Tó. Ele dizia, António, meu Tó, eu quero te preparar para o mundo. Porque eu estive 4 anos no Brasil e se eu tivesse só a profissão do meu pai... eu acho que morria de fome, como eu passei muitas vezes de barriga vazia, que naquele tempo era muito duro, meu Tó. Eu quero te preparar para o mundo. Se a gente... Seu Antônio Maria ainda lembra da rotina do acendedor do lampião de gás. A gente enferruja. Então, quando eu cheguei, ainda tinha um lampião a gás ali na esquina de Dr. Homem de Melo com a rua Dr. Franco Rocha. Todos os dias eu via quando era... quando era da manhãzinha cedo, ia o homem com uma vara comprida e apagava o lampião. Seu Antônio Maria fazia calçado sob medida e consertos. Quando estava inspirado, parava de bater solas para dedilhar o banjo ou construir instrumentos com a madeira dos caixotes de bacalhau. A oficina continua pequena, mas sofisticada. Isto aqui são os trastos que leva nas escalas.
Tenho diversos gabaritos aqui, de todas as maneiras. Olha, isto aqui é para guitarra portuguesa. Seu João contou quando ouviu falar pela primeira vez da Avenida Sumaré. Em 1938, houve os primeiros sinais que futuramente ia sair uma avenida aí, né? Vieram os como que chamam os agrônomos, não é? Fazer as medições, né? A avenida levou 30 anos para sair do papel. E o redator do nosso jornal registrou o dia e a hora em que foi batida a primeira estaca. No dia 9 de janeiro de 1968, exatamente às 15 horas e 38 minutos. O time e o jornal continuaram suas trajetórias na Várzea dos Sales, a poucos quilômetros dali. O sossego durou pouco. O viaduto Antártica não passou por cima do campo, mas acelerou a ocupação da região. E desde aí, então, nós precisamos jogar fora de casa, que é sempre difícil e perigoso, né? Mas o clube sobreviveu ainda 25 anos, né? Na década de 80, sufocados pela falta de espaços e enfraquecidos pela ausência de renovação, os times de várzea entraram em decadência. O fim, a gente não sabe, ele vai esmorecendo, é como uma pessoa em agonia, até doente terminal. Cada dia ele vai ficando mais, né, mais pálido, mais magro. E lentamente, quando veio, a vela apaga e morreu, né? Foi assim, não houve uma coisa, vão acabar com o time. Não teve esses detalhes assim, né, técnicos, né, para acabar com o time. Acabou. Os jogadores começaram a faltar, né? E nunca dava para formar um time completo. E foi desanimando até que esmoreceu e acabou. O 25 de janeiro ocupou a Avenida Sumaré pela última vez na véspera do aniversário da cidade, em 1984. Os velhos jogadores lembraram como era a festa comunitária no tempo da Baixada. Eu quando cheguei às 5 horas da manhã, no dia 25 de janeiro, 5 horas da manhã já começava a soltar fogos nas perdizes inteiras para todo mundo saber. Hoje é 25 de janeiro, tá, todo mundo. Aí o peão soltando fogos. Então soltava aqueles fogos para todo mundo. É hoje. Então aí todo mundo já se levantava, já corria para a rua, um fazia uma coisa, outro fazia outra, para a gente fazer a festa da gente. E depois do jogo casado sorteiro, então aí fazia aquela festa, distribuía troféu, comida, bebida, todas essas brincadeiras, música. Tinha gente que tocava harmônica, outros tocavam cavaquinho, outros violão, e pistão, violino, e formamos um conjunto musical. Veio a avenida, foi para bem da cidade, mas para a gente acabou quase tudo, porque dispersaram todo mundo, um foi para um lado, outro para o outro, e a gente quase não se vê mais. A entrevista mais emocionante foi com o seu Pessoa, o xerife da defesa. Era um jogador viril, né? Eu chegava sempre junto. Mesmo já com uma certa idade, eu ainda tinha esse poder de chegar junto. Mas, como tudo na vida acaba, né? Ele não falava só do 25. Seu Pessoa, o guerreiro dos campos de várzea, sabia que estava sendo derrotado pelo câncer. O sonho do seu João acabou. Eu não tenho pique mais, né? Porque antigamente eu trabalhava 9 horas e 37 minutos na minha firma lá, uma indústria metalúrgica, e nas horas vagas eu fazia o jornal, né? Mas eu tinha disposição, saía, a letra saía mais bonita, até a letra ficou mais feia, né? E de maneira que o jornal é só saudade, né? Foram feitas 376 edições com muita dedicação e carinho. Seu Antônio e seu Pessoa faleceram. Peão, com o mal de Alzheimer, não lembra de mais nada. E seu João está preocupado em passar a coleção do nosso jornal para alguma instituição. Seria bom que a memória não perecesse, né? Nós já somos um país sem memória, né? Nós somos descartável. A coisa acontece, todo mundo esquece e não lembra mais, né? Mas seria bom que houvesse um museu de futebol onde ficasse gravada todas as nossas... Não só do 25, mas de toda a várzea paulistana, né? A obra desse contador de histórias não pode se perder. Ela é um bom exemplo para que outras comunidades percebam que podem preservar sua memória
Memória de gente simples, de gente trabalhadora, que se divertia correndo atrás da bola, onde hoje os automóveis passam velozmente. Perdizes, uma canção de amor. Foi na encosta de um monte deserto, sob os beijos da brisa campina, que nascesse perdiz e formosa, na manhã imortal e divina. Joia rara incrustada em São Paulo, de sublime e brilhante matiz, da grandeza paulista que é tanta, és a flor delicada e feliz. Barra Funda, Pompeia, princesas, teu esposo e teu culto de amor, honro sempre a rainha formosa, tu perdizes de raro esplendor, hóstia casta de um berço de heróis, de sublime e brilhante matiz, será sempre no rumo dos tempos nossa flor delicada e feliz. Péssima declamadora, né?